Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre IT Itaú. É, o IT acabou de lançar o seu cartão de crédito e crédito virtual. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kênio Borba, eu sou de Minas Gerais e hoje eu vim até aqui falar para vocês sobre o canal Cartão de Crédito Alta Renda. Através das dicas do querido amigo Leandro Vieira, eu pude conquistar diversos cartões, dentre eles estes que estão hoje na lista dos melhores cartões do Brasil. Sigam o canal, sigam as dicas do Leandro, que vocês terão bons resultados. Um forte abraço, fiquem com Deus. Gente, quem não conhece o IT é do Itaú. Sua conta de pagamentos, agora com cartão de crédito e cartão virtual. Pois é, o IT demorou para lançar um cartão físico e um cartão virtual, mas lançou, né? Desde a sua chegada, estamos dando coberturas sobre o IT, temos vídeos, né, gravado com a presidente, né, do IT, CEO do IT. Esse vídeo que vocês estão vendo aqui é tal do vídeo, já gravamos com ela, contamos tudo sobre o IT. Agora vamos falar do novo cartão IT e cartão virtual. Mas antes, quem não conhece o IT, vamos conhecer um pouquinho o aplicativo IT. O IT é para todo mundo, inclusive você que está negativado no SPC, IT também é para você. Se você está com problema financeiro, o IT também serve para você. Logicamente que passa por uma análise, mas geralmente quem está negativado no SPC também é aprovado no IT. Dentro do menu principal do IT nós encontramos pagar, transferir, receber, cobrar, colocar dinheiro, cadastrar cartão, fazer recarga, saque digital e cartão da conta IT. Vamos começar então por pagar e transferir, tá certo? Em pagar e transferir, eu posso pagar via QR Code e também pagar conta com código de barras ou digitar o código de barras. Receber, eu posso também receber via QR Code, via link e também pelos contatos. Eu posso colocar dinheiro, ou seja, o valor mínimo entre R$10 a R$20 mil, sendo que são dois boletos por dia, no total de R$20 mil no mês, totalizando o máximo que eu posso fazer de geração de boletos, então é de R$20 mil, tá ok? Via transferência de banco para a conta IT também serve. Cadastrar cartão de crédito junto aqui ao aplicativo do IT de qualquer instituição financeira. Fazer recargas de celular através do IT também é possível. Você pode fazer saque digitais, né, saque nos caixas de 24 horas, digital, através do QR Code. R$20 valor mínimo por saque. E o cartão da conta é este que vocês estão vendo tá no vídeo. Vocês estão vendo aí desde o início como que faz para solicitar o cartão, conforme eu estou mostrando. Você vai clicar no menu, acompanhar as operações que pede para solicitar o cartão IT, confirma o seu endereço, sua senha, você cria uma senha para o cartão IT físico e o cartão vai chegar então em até 10 dias na sua residência. E o cartão virtual, você pode, antes mesmo do cartão físico chegar, já usar o cartão virtual para fazer compras. Lembrando que o saldo é o saldo que está na sua conta, tá? Não tem limite no cartão de crédito. O limite é o saldo que você tem na sua conta. Por exemplo, você tem R$100 na conta IT, você pode passar o cartão no valor de até R$100. Leandro, eu posso parcelar com o cartão físico ou virtual do IT em hipótese alguma. Neste momento, o cartão é pré-pago, crédito, tá certo? Bandeira Visa, internacional. E você pode então usar o cartão para fazer compras em sites internacionais, em sites nacionais, em lojas físicas e lojas virtuais. Aplicativos também você pode cadastrar seu cartão IT. Esse que vocês estão vendo aí na imagem, na tela, é o cartão IT que você vai receber na sua residência, tá? Então é um cartão bandeira Visa Internacional de crédito, tá certo? Para cancelar o cartão, basta você entrar no menu cartões, clicar em cima do cartão, menu cancelar cartão. Simples, fácil, assim. Leandro, eu pago alguma coisa para receber o cartão na minha residência? Você não paga nada, o cartão é totalmente grátis.
tanto o físico quanto o virtual. O cartão tem a tecnologia contactless por aproximação, você também tem essas opções aí do cartão pagar por aproximação e não ter que encostar o cartão na maquininha ou até mesmo inserir o cartão com o chip, porque você tem a tecnologia nova da Visa, que é o contactless, ok? Vamos às taxas então do IT. Pagamento com IT é totalmente grátis. Recebimento com IT, grátis também. Saque com IT, grátis também. Limite disponível para pagamentos de um total de 3 mil por dia. Saldo IT, 3 mil. Cartões Itaú, R$1.000. Outros bancos, R$500. Você tem até 10 pagamentos mês para pessoas usando cartão de crédito. Limite disponível de boletos, 2 boletos por dia, totalizando R$20.000 por mês. Limite disponível para saque, um total de R$300 por dia. Limite de retirada utilizada para a mesma titularidade. O limite de 5 mil por mês compõe aí o valor total de R$300 por dia, tá certo? No menu Parceiros IT você encontra essas opções também. IT Mania, Connect Car, Natura, trazer o auxílio FGTS para o IT, drogarias, bate de latte, que é sorveteria e outros mais. No Mundo IT você encontra tudo isso também. Gente, é uma conta de pagamentos do Itaú, onde tudo isso que eu falei você encontra no aplicativo do IT. Basta você baixar o aplicativo e ter todas as operações totalmente grátis do IT para você. Se você achar que é interessante abrir uma conta do IT, você vai baixar o aplicativo e fazer então a sua conta do IT totalmente grátis. Lembrando que nós não estamos recomendando abertura ou uso de serviços financeiros junto a esta instituição. É apenas um vídeo ilustrativo mostrando para vocês mais uma novidade do IT, cartão de crédito e cartão virtual, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. O abraço de hoje vai para Pucarana, no Paraná, um grande abraço. O pessoal de Minas, Passos de Minas, um grande abraço para vocês. Varginha, o pessoal de Varginha, ligados aqui no canal. O pessoal de Governador Valadares pedindo um abraço aqui. Um abraço para todos vocês também. O pessoal de Poços de Caldas, Minas Gerais, ligados aqui no canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Deus.